مشاهدينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو سوف نشاهد نزال البطلة المغربية خديجة المرضي بطلة إفريقيا لهذه السنة، وذلك إثر تغلبها على بطلة كينيا إليزابيث أندييغو في المباراة النهائية التي جمعت بينهما لتنال الميدالية الذهبية. فالبطلة المغربية خديجة المرضي استطاعت الفوز بالضربة القاضية التقنية في الجولة الثالثة ضمن منافسات بطولة إفريقيا للملاكمة دورة مابوتو 2022. فهنيئا لهذه البطلة بتتويج بالذهب، وهنيئا لجميع المغاربة، ونتمنى لها كل التوفيق في باقي النزالات. وقبل مشاهدة الفيديو، فإذا كنت من عشاق رياضة الكيك بوكسين والرياضات القتالية فلا تنسى الاشتراك في قناتنا ودعمنا بلايك ليصلك كل جديد، وشكرا على المشاهدة. A partir deste momento passam a figurar, como sempre tenho dito, nos anais dos melhores pugilistas de África. E ela aqui com ouro e as duas pugilistas com ouro passam agora para o primeiro lugar no mundo do boxe africano. Muito bem, então estamos agora no combate entre a seleção de Marrocos e a seleção do Quénia. Vamos ver quem sai com ouro deste combate. As duas até garantia de que poderão ter prata, é sem dúvida. As Aurélio são também duas seleções com muita pujança no boxe, e nota-se já nestes minutos iniciais da primeira ronda que há um combate renhido. Sim, são combates renhidos. Quase que todas as pugilistas que se fazem aqui a este quadrilátero têm qualidades, e é o que estamos a assistir neste momento entre essas duas grandes pugilistas. Então, recordo também aí aos telespectadores e internautas, aqui lá mais adiante teremos mais pugilistas moçambicanos para trazerem o melhor, para garantirem o ouro à seleção moçambicana de boxe. Logo na 11ª sessão das rondas de combate deste dia de hoje, nestes combates da final, teremos então um combate da seleção nacional que vai então envolver o pugilista Yassine Nordine Issoufou, que vai confrontar o camaronês Marcília Wonga. Então vamos assistindo este combate, Aurélio. O que é que se pode esperar, visto que são duas seleções que entram, digamos, como favoritas? Sim, são duas seleções que entram como favoritas. Neste momento estão a jogar de forma equilibrada. Precisaria um pouco mais, de ver um pouco mais para poder dar um palpite mais justo. Neste momento estão ainda, quanto a mim, no equilíbrio. Vamos então assistindo este confronto, depois de momentos de grandes emoções, entre todos aqueles que marcam presença neste pavilhão, mas também o público daí de casa. Sentimos que vibrou bastante pelas duas vitórias da seleção nacional. Luciano, como é que tu viste estas duas vitórias? Moçambique nunca antes tinha conseguido uma medalha de ouro, já tinha conseguido duas medalhas de prata, duas medalhas de bronze, mas o ouro é a primeira vez, e a primeira vez vem em dose dupla, e ainda temos, ainda podemos aumentar mais três. Sem dúvidas, vem aí mais três combates, estamos esperançosos, mas permitam-me dizer que eu estou extremamente orgulhoso por aquilo que assisti aqui neste ringue, extremamente maravilhado com a qualidade das nossas pugilistas. Sim, são pugilistas que têm uma qualidade extraordinária, mostraram-no aqui, já tínhamos visto fazerem maravilhas, quer nos jogos da Commonwealth, quer nos jogos africanos da Zona 4, e aqui vem ser a confirmação daquilo que é a classe destas pugilistas do Sambo. Bate com um pouco mais de intensidade. Sim, não só a intensidade, como também golpes mais poderosos. Se reparar, eles são mais pesados, e agora uma vantagem de proteção para a pugilista do Quênia. Marrocos agora a levar vantagem nesta ação. Estamos, Aurélio, estamos então a ver este combate. Quem é que está em vantagem até o momento? Neste momento, quanto a mim, está a pugilista de Marrocos. E ela é que tem agora comandado o assalto e levou a pugilista opositora, no caso do Quênia, para a contagem de proteção. Tendo mais pessoas para assistir este campeonato africano de boxe, último dia. Sim, o último dia, impróprio para cardíacos, porque temos assistido a um grande combate. Mais uma contagem de proteção
contra a pugilista do Quênia. Se continuar assim, acho que esse combate não chega ao fim. Curioso, nestes combates temos assistido excelentes combates e combates com muita classe. Termina o combate. Já está! Incapacidade técnica da adversária do Quênia. Então, vamos... Omblukona, Khadija Mardi.